Pois é, vocês não estão com problema de áudio, não. Esse aqui é o som da Volts. Estão ouvindo o som da Volts? Toca. Fala família, tudo bom? Saindo aqui do trabalho de Volts e agora vocês estão acompanhando o painel à noite, a iluminação. Não só a iluminação do painel, como a iluminação também LED do farol, como é bom. Eu queria que vocês prestassem muita atenção também como ilumina bem. Eu vou colocar a luz alta já já para vocês verem como é bem legal esse farol. Vou colocar daqui a pouquinho para vocês verem num momento mais escuro. E eu tô aqui no modo 2. Vocês já acompanharam pela manhã eu me deslocando para o trabalho. Agora eu tô voltando para casa e pegando um trânsito mais tranquilo. Vou retornar pela Via Expressa, que é a paralela, e não estou encontrando problema nenhum. E lembrando, estou usando o modo 2 para economizar a bateria para amanhã. Eu tenho uma expectativa de fazer uma carga, né, um ciclo a cada 2 dias. Essa é a minha expectativa, a minha esperança. Se eu conseguir fazer uma carga, um ciclo de carga a cada 2 dias, tá muito bom, tá muito bom mesmo. Porque eu vou ter uma economia muito boa e vou ter uma autonomia muito boa, porque eu rodo em torno de 20 km por dia para ir para o trabalho, né? Bom, vamos lá. Vão me acompanhando aqui de Volts. E galera, seguinte, esse vídeo aqui é um vídeo de resposta ao Rick, do canal Papo na Moto. Eu queria mandar meu beijo pro Rick. Quem pensou que isso aqui é vídeo de treta? Não é, não. É um vídeo de treta, mas não com o Rick. Muito pelo contrário. É um vídeo de agradecimento. O Rick, hoje, né, dia 16, foi ao ar o vídeo que eu falei dos fãs bobões da Royal. E eu citei o Rick, né? Falei uma situação aí que aconteceu comigo com o Rick. E o Rick foi muito gentil, ele me pediu desculpas publicamente, me explicou a situação. Enfim, resolvido. E o Rick, por coincidência, e foi coincidência mesmo, o Rick foi transmissão de pensação, como eu falei pro Rick. Ele também tinha programado para hoje, dia 16, à tarde, esse vídeo aqui que vocês vão assistir aqui agora, e ele falando do mesmo assunto. Eu queria que vocês prestassem atenção como tá legal o fluxo, tá? Pra quem fala, ah, a moto é muito lenta, tal, tá aqui, eu tô no fluxo, numa via expressa de 80 km por hora. Tô a 55, super tranquilo, não tô atrapalhando ninguém, tô aqui na direita e seguindo o meu caminho, voltando pra casa e economizando, galera. Isso aqui é uma economia absurda que eu tô tendo. E no final das contas, no final do mês, vocês vão ver o quanto eu economizo de grana com uma moto dessa, tá? E aí, a pressa é inimiga. Eu não tenho pressa. Eu não tô com pressa, eu vou voltar pra casa. Contanto que isso aqui me leve pra casa, tá lindo. De forma segura, né? Que é, com essa velocidade aqui eu tô super seguro. Ah, mas o carro vai passar por cima de você. Não vai, galera, eu tô prestando atenção aqui, ó. Tô aqui na direita, ninguém tá sendo atrapalhado. E ninguém vai passar por cima de mim. Bom, vamos lá, aí o Rick, por coincidência, ele lançou esse vídeo que eu mostrei pra vocês, e falando do mesmo assunto. Beijão, Rick. Assisti o vídeo, convido que vocês assistam. Assista esse vídeo do Rick, tá massa. E ele tocou exato. Cara, foi muita coincidência, porque já tava programado esse vídeo. E ele citou o mesmo assunto, o mesmo problema. E também por coincidência ele me citou no vídeo, né, falando que eu acabei sofrendo hate, né, desses caras aí, esses fanbobões da Royal Enfield. E, enfim, vídeo muito bom. E no final do vídeo, ele cita o seguinte: que no grupo do WhatsApp, do WhatsApp não, do Facebook, dos fanbobões,
Eles disseram, lançaram lá um print que, de acordo com uma pesquisa, deixa eu desacelerar aqui para não ir de encontro com esse carro aí. Vamos acelerar agora. Ele disse que lançaram uma indireta, né, para alguns youtubers que estavam lá, postando um print de algum estudo aí de alguma agência, não sei. Alguma coisa de medição, né, de audiência. Dados estatísticos. Dizendo que canais que tem menos de 500 mil de inscritos são canais nano, irrelevantes. E aí o Rick disse que ele citar, enfim, deram a indireta e o Rick falou: o Ed Navarro, beijão Ed Navarro, que eu acompanho também, acompanho o canal do Ed Navarro, tá aqui, ó. O Ed também é um crítico fervoroso a Royal. E antes de todo mundo criticar, ele já criticava. Eu não concordo com tudo que o Ed fala, não, mas o Ed é um cara muito massa, o canal dele é legal pra caramba, ele fala Vera mesmo. E a gente não precisa concordar com todo mundo para poder assistir e gostar do conteúdo. Tem muita coisa do Ed que eu não concordo, mas eu gosto muito do conteúdo dele. Beijão, Ed. E aí o Rick falou que nós somos nano. Ele, o Ed, o Sérgio Suburbiker. Beijão, Sérgio, feliz aniversário. Hoje, 16 de março, aniversário do Sérgio Suburbiker. Já falei com ele no WhatsApp. E aí é o seguinte, dando recado para esses fambobões e aí mandando um beijo pro Rick, nós somos nano mesmo. Pois é, eu sou nano, o Rick é nano, e assim como outros colegas meus também, somos todos nano. E eu quero dizer o seguinte, talvez para algumas empresas realmente os nano, quem tem menos de 500 mil, seja irrelevante mesmo. Talvez. Para algumas com certeza. Mas eu vou dizer para vocês o seguinte, para as empresas que me patrocinam, eu não sou nano. Hoje eu tenho 5 patrocinadores que investem grana nesse canal, tá? E esses 5 patrocinadores, eu vou repetir aqui, são esses que vocês estão vendo agora. Então vejam bem esses patrocinadores aqui, estes loucos que me patrocinam, são empresas que acreditam nesse canal nano. E são empresas grandes, tá? São empresas que representam outras empresas grandes e empresas que se representam porque elas fabricam o próprio produto, como a Customer, por exemplo. E empresas grandes que representam marcas grandes, como a Guimarães, que representa a Kinko, a Haoju, a Suzuki, a KM Motoshop, que representa grandes marcas de equipamentos de motociclismo, a BNP, que representa grandes corretoras de seguro. Grandes seguradoras. A BNP é a corretora que representa grandes seguradoras. Então, e a RL Motos, que se faz como grande empresa, pequena grande empresa, mantendo seus clientes, sua carteira de clientes e fazendo aí, e representando também marca de óleo, peças, pneus, sendo a oficina que me representa e que conserta todas as minhas motos. Então, galera, eu sendo nano, imagina, eu não tenho nem 100 mil inscritos e tô com 5 patrocinadores. Tenho 2 apoiadores, que é o Beef Jerky do tio, beijo Léo, e tem a MCA Alforges, que apoiam esse canal. Essas duas empresas me apoiam todos os meses. Então, se é para ser nano, com menos de 100 mil inscritos e tendo 5 patrocinadores e 2 apoiadores, eu tô bem pra caramba, né? Eu tô bem pra caramba. Tô fazendo bem o dever de casa, tô fazendo bem o meu trabalho. Imagina quando eu tiver 500 mil. É a resposta que eu dou pra essas pessoas que acham que pelo fato de você ter um canal com poucos inscritos, você é irrelevante. Inclusive para as empresas também que pensam assim. Essas empresas têm que mudar a forma de pensar, o mindset. Porque talvez eu seja pequeno para uma Honda, né, asa de frango, para um picolé de chuchu e amarra. Mas para Suzuki eu não sou. Para Haoju, para JTZ eu não sou. Já fiz campanha para JTZ. Para Kinko eu não sou. Então, Rick, nós somos nano, mas nós temos um engajamento muito bom. Você é um canal com menos de 2 mil inscritos, Rick. Você tem um canal que é o Papo na Moto com menos de 2 mil inscritos. E você faz um rebuliço danado no YouTube.
Cara, imagina quando você tiver 10 mil inscritos. Então, o que essa galera tem que entender é que a gente tem pouco inscrito, mas a gente tem muito engajamento, muita relevância. E isso pesa, principalmente quando a gente irrita esses fanbobões. E as marcas estão de olho, sim. Talvez não da forma que a gente queria, né? Apoiando, patrocinando. Mas elas estão de olho porque a gente incomoda. Então é esse o meu recado que eu quero dar pro Rick. Beijo, Rick. Obrigado pelo carinho. E dizer que eu sou muito feliz e muito satisfeito com os meus quase 90 mil inscritos. A gente está com 88, né? Quase 89. E eu sou muito feliz, muito satisfeito com esses quase 89 mil inscritos, quase 90. Eu sustento a minha família, eu mantenho a minha vida, pago as minhas contas e continuo fazendo o meu trabalho. Porque graças a esses quase 90 mil inscritos que me seguem, que me acompanham, que são relevantes, que fazem a diferença, que são engajados, altamente engajados, que fazem a diferença e que a gente consegue causar um barulho tamanho que a Honda se irrita, que a Yamaha se irrita, que os fanbobões se irritam e que algumas marcas se irritam e se incomodam ou nos apoiam, né? Não só se irritam, mas às vezes também nos apoiam. Então, graças a vocês, eu continuo crescendo e fazendo o meu trabalho. E o que vale não é a quantidade, é isso que as empresas têm que entender. Algumas empresas que são orientadas por agências, e eu sou publicitário, eu sei disso, elas entendem que o que vale mais não é a quantidade de inscritos, mas o engajamento. Eu, por exemplo, eu ganho, os meus ganhos são maiores do que muitos youtubers aí com 200 mil inscritos. Por quê? Porque eu tenho mais engajamento. Os meus inscritos, eles são mais ativos, eles comentam mais, eles compartilham mais os meus vídeos, eles assistem mais tempo. Então tem toda uma diferença. Vocês fazem a diferença nesse canal. Então, pra mim é condição sine qua non. Quantidade não é qualidade, tá bom? Beijo pra vocês, eu sou Nano, com muito prazer. E um dia não serei mais Nano, né? Mas vai demorar muito, a gente tem uma caminhada muito longa até a gente deixar de ser Nano. Beijo e até amanhã. Deixe seu comentário aqui. Valeu? Beijão. Ah, se inscreva no canal. Se você não é inscrito, se inscreve. Participa das rifas do canal. E me segue lá no Instagram, beleza? Me segue lá no Instagram. Tive até que frear pra não bater no caminhão de tão nervosinha que essa motinha tá aqui. E vamos caminhar, amanhã é dia 2, tá? Esse foi o primeiro dia, tô muito satisfeito, a Volts tá me surpreendendo. Um beijo, galera, valeu!